Samba duro, kuduro, que isso? Kuduro é kuduro, quando a pessoa dança e mais tipo, mexer mais. Quando tu estás de firme, kuduro é kuduro mesmo. Aí fui pesquisar o kuduro, entendi a história do pós-guerra, da manifestação, de ressaltar o amor, a alegria, a dança e música feita com movimento. E geralmente, kuduro sem dança não é kuduro. É de capinguiné, para os caboclo, a plano local. É de capinguiné, de capinguiné.